Vai iniciar a série. Capitão Estoqueiro, comandante da 2ª CIA Araucária, qual a importância da instrução de calibre 12 na Guarda Municipal? Importante hoje em dia, o agente de segurança, seja ele policial militar ou guarda municipal, o poder de fogo que tem essa arma, a chamada calibre 12. Então nós fizemos vários testes aqui hoje para que o guarda municipal saia realmente especialista nessa arma. Tiveram total 15 tiros para cada guarda municipal, mas o mais importante também, qual a capacidade e o poder de parada que tem essa arma chamada calibre 12. Então é importante também essa vinda da guarda municipal aqui na sede do 17º Batalhão, que dá vida até ao batalhão. Para nós também é importante também a parceria que nós temos hoje com a Guarda Municipal de Araucária e a Prefeitura. Guarda Municipal Cantelli, diretor da Guarda Municipal, qual a importância da instrução da calibre 12 hoje para a corporação? Olha, hoje é uma conquista grande essa instrução de calibre 12, uma coisa que a gente já estava esperando, com o 17º Batalhão, com aí a parceria junto com a Polícia Militar de Araucária, Capitão Estoqueiro nos auxiliando aí, nos abrindo as portas aqui juntamente com o Coronel Nelson Sérgio. Também podemos ter o privilégio de ter o Tenente Marcos como nosso instrutor. Então isso só vai nos trazer benefício para que os guardas municipais possam estar sabendo como utilizar esse equipamento. Um equipamento muito importante na área de segurança e tenho certeza que vai ser muito útil para a corporação e para os municípios da Araucária.